pisar. Só que as aparências enganam e não sabe na verdade quem é quem. É assim, hoje se vive assim. Cuidado por onde vai pisar, que a vida hoje é uma aventura. Peço a Já que olhe por mim, e onde quer que eu passar, que eu esteja, e que eu possa levar a paz. Mesmo sabendo que muitos não irão beber naquela água, que bom seria se não existisse o mal, que o bem voltasse a reinar, como foi no princípio. Agora e sempre. Meu sonho ser uma com